Essa aí é a cambada de vagabundo que não trabalha e nem quer deixar os outros trabalhar, cara. Cara, tem que meter a borracha, cara. Tem que meter a borracha nessas porras, cara. Ainda bem que não tem um carro, bicho, porque eu passaria por cima. Agora começam a recuar, gente. Tá vendo o enfrentamento?